Respondendo a um quadrúpede fascista que veio falar que o fascismo é regime cooperativista. Mas qual que é a característica primordial do fascismo? A defesa do ultraconservadorismo. Um ponto. E o fascismo defende a existência de um líder forte e centralizador e o culto à personalidade humana. Características essas que tem, que o governo Bolsonaro tem. E não, o fascismo não defende o corporativismo. O fascismo defende o controle das massas para impedir a ascensão revolucionária da esquerda. Essencialmente, o fascismo é uma ideologia que nasce para combater a esquerda. Que fique bem claro para esse idiota que veio fazer comentário babaca. Vai ler livro de história para discutir história com historiador.